Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados limpos de coração, porque verão a Deus. Quer ver um leitão roncando? Chamados filhos de Deus. Bem-aventurados Não. por causa da justiça, deles é o reino do céu. Quer ver um mamute roncando? Sois quando, Quer? por minha Vamos causa, ver então um vos mamute roncando. injuriarem e vos perseguirem. Com vocês, um mamute. E mentindo disserem todo mal contra vós. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão no céu. Pois assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Alô? Alô? Nossa, João, uma cara bonita. Quem soltou? Eu fiquei sem querer, não. Sério, né? Sério. Eu ia acabar, não. Bem na hora da palavra. Medo, Duda. Não é bicho não, tá bom? Olha o outro leitão. Não, telefone fica Então vamos descobrir. Eu vou ter que fazer tudo bem depressa. Mas não se preocupe que eu te digo de novo como se faz tudo no final. Ela também fala, mas acabou. Respire fundo. Será que eu falo a palavra inteira? Mãe, a senhora falou mais de meia hora, mãe. Para de mim, só ia ler a palavra pra ele.